Fala aí pessoal, a todos que acompanham meus vídeos. A partir de agora sejam todos bem-vindos. Hoje, 19 de dezembro de 2023, pessoal, mais uma vez volta a chover forte no Nordeste brasileiro, pessoal. Em alguns municípios, rajada de vento fortíssima. Em outros municípios, caiu granizo, pessoal. O Nordeste recebeu chuvas fortíssimas nos últimos 2 dias e, segundo a previsão meteorológica, é que mais chuvas está para chegar no Nordeste, visto que a partir de janeiro, fevereiro começa a quadra chuvosa e com isso os agricultores ficam muito animados esperando as chuvas para que a pastagem venha a brotar da terra para os animais. Acompanhe o vídeo aí, pessoal. Zoar da besta cigana. Eita chuva danada. Olha. Aqui no Atacadão agora, ó. 5h02 dessa tarde de terça-feira, 12 de dezembro, final de tarde, ó. Até moto derrubou aqui, ó. Deu cada trovão aqui, relâmpago, ó. Falta da energia aqui, botou. E voltou a energia. Eu tinha visto uma chuva dessa, viu? Aqui em Serra Talhada. Pessoal, é chuva de granito mesmo, ó. Aqui, município de Igreja Nova, ó. Olha o barulho, ó. Olha o gelo embaixo. Ué. Rapaz, é final dos tempos mesmo, ué. Medo, pai. Virou Veneza, foi? Eita. Caraúbas, dia 19 de outubro, de dezembro. Olha. Como é que tá a virada do ano? Como é que Caraúbas tá?
Juntar água com lixo, tá, mulher?